tipo, ¿sabes tomar así? Olha esse então, parece o Michael Wazowski. Olha esse outro, parece até o dedo do meu pé. Nossa, você é muito grande. Pode vir, seus trogloditas! Vou transformar todos vocês em chocolate! Isso, sai correndo mesmo! Me desculpa, mas eu vou ter que zoar! Que mão feia é essa, meu filho? Ô, Hirozen, sabe desenhar, não? Se liga, sai pra lá que tu tá todo mal desenhado. Não encosta em mim, hein? Ah, já disse pra não encostar em mim com essa mão toda mal desenhada. Me solta, seu troglodita! Não, nem pense em fazer isso. Mas você vai ver agora. Hã? Mas o que é aquilo? Um exército de trogloditas! Ei, Zup! O quê? Eu fiz amizade com esse, olha só que bonitinho! Tira isso daí, Minef! Você pode ser contaminado! Mas ele é meu amigo! Ah, diz isso pra mãe dele! Que viagem é essa, véi?